Thank you.
Para Deus. Pode exaltar o nome de Deus aí, irmãos, em nome do Senhor Jesus. Aleluia, glória a Deus. Pode se assentar, quem está de pé, em nome do Senhor Jesus, amém? Amém, Jesus. Vitória, hoje você vai pagar aqui na boa, galera. Misericórdia. Bem, irmãos, aconteceu um imprevisto. O pregador que ia pregar hoje vai pregar quarta-feira que vem, glória a Deus. E Deus usa quem está disponível no momento, tá? Aleluia! A palavra pela misericórdia de Deus está comigo hoje. Ora para Deus me dar graça em nome do Senhor Jesus, amém? Aleluia! Mas antes de orar, irmão, eu estava vendo essa semana agora, no MGTV, uma reportagem lá no Cine, ali da Praça 7. Lá mostrou duas pessoas, um homem de 51 anos, um rapaz de 20 anos. O de 51 anos, 2 anos empregado. E o de 20, 2 anos procurando emprego. Quem sabe, quem trabalha não sabe que emprego está muito difícil hoje. Meu Deus. Então eu gostaria que você que está sentado aí, coloque a mão sobre o seu coração. Aleluia. Se você não está desempregado, agradeça a Deus pelo emprego, o pão de cada dia. Mas se você está, olha para que Deus venha abrir uma porta de emprego para você. Mas se você, eu já estou empregado, olha para uma pessoa que você conhece, irmão, que está passando necessidade dentro de casa, porque emprego hoje está difícil. Vamos, coloca a mão sobre o seu coração. Se você já está trabalhando, agradeça a Deus. Obrigado pelo bem de cada dia. Mas se você não está... E quem é jovem, irmãos, olha que sério. Você que é jovem, quando o pai e a mãe falam assim, estuda, estuda bem, irmão. Porque só através dos estudos nós vamos ter um bom emprego. Hoje os jovens não querem estudar, irmão. Amanhã vai penar. Infelizmente vai penar. Porque antigamente, irmão, quem tinha quarta série, estava bom. Depois passou para o primeiro grau, depois passou para o segundo grau. Hoje, irmão, quem não tem uma faculdade, hoje está penando. E futuramente, irmão, vai ter que ter uma pós-graduação ou então um mestrado com um emprego. O negócio está ficando estreito. Então coloca a mão sobre o coração, feche os olhos. Vamos estar em nome do Senhor Jesus, agradecendo a Deus, você que ficou empregado. Mas se você está precisando de uma porta de emprego, olha, porque o Deus do impossível se encontra aqui essa noite. Poderoso Deus, eterno Pai, grande poder de graça. Nós somos gratos ao Senhor, Deus, porque tu és o Deus que tem colocado mantimento em nossas casas. Nós somos gratos ao Senhor, Deus, para nossas geladeiras estar cheias. Nós somos gratos ao Senhor, Deus, pelo arroz, pelo feijão, pela carne, pelo dinheiro que o Pai Santo tem nos dado para pagar as contas, até mesmo para ser desimido e ofendendo a tua casa. Muito obrigado, Senhor, mas eu também peço, se por acaso meu pai algum jovem, alguma criança, Pai, em nome do Senhor Jesus, já pensando profissionalmente amanhã, coloca no coração desse jovem, meu Pai, o desejo de estudar, e coloca no desejo no coração, meu Pai, de estar, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, a buscar os estudos. Eu peço ao Senhor, meu Pai, que uma vez tiver algum jovem, algum adulto aqui, meu Pai, precisando de uma porta de emprego, começa, meu Pai, a abençoar, meu Pai, abre essa porta de emprego, para que essa pessoa, meu Pai, possa se autossustentar, trazer um mantimento para a casa do Senhor, Pai, em nome do Senhor Jesus. Toda a palavra do Senhor fala, meu Pai, que nunca viu o justo mendigar o pão e nem a sua descendência mendigar, Pai. Por isso eu peço ao Senhor, meu Pai, abra a sua porta do céu sobre essa família, sobre essa casa, sobre esse homem, sobre essa mulher, meu Pai, que necessita da porta de emprego, não para a honra e glória dele, mas para a honra e glória do Senhor. Amém. Amém e amém. Aleluia. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Se Deus abrir a porta de emprego, o testemunho não está aqui. Glória a Deus. Aí. Aí. Tirou? Tirei. Passou bem.